Use o link na descrição para comprar seus livros na Amazon. Tem um álcool gel aí ou somos negacionistas? Tá tranquilo. Somos negacionistas. Viva Bolsonaro. Não. Não. Viva a inteligência. Limitada. Rogério Vilela, tamo junto. E aí, qual é o teu nome, cara? Beleza, meu nome é Eric. Eric, tu é de São Paulo? Sou de São Paulo. Qual bairro? Sou da Penha. Penha. Conhece a Penha? Eu não sei porque eu pergunto para as pessoas o bairro que ela mora, porque você não sabe nenhum. Eu sou de Porto Alegre, então eu não faço a menor ideia. O que tá fazendo nesse domingo aqui? Cara, de eu calor? Tava comentando até com a minha esposa ali que eu ia me denominar como um sorveteiro viajante. Por quê? Você já conhece um sorveteiro viajante? Não. Porque eu sou sorveteiro e porque eu viajo. Como assim sorveteiro? O que tu eu faz? Eu tenho uma empresa de sorvete na chapa. Já Bom. Comeu aquele sorvete tailandês? Não. Nunca viu? O que, que é isso? A galera faz um sorvete. A gente tem uma empresa, a gente trouxe isso de fora, né? É uma chapa que ela chega até menos 30 graus e a gente faz o sorvete ali na hora. Então eu coloco a nossa massa, né? Na chapa e aí o sorvete vai gelando ali na hora. E isso foi das nossas viagens, né? A gente viaja bastante. Eu tenho 30 anos e conheço 29 países. Caralho! E eu tenho um lema de vida que eu levo, né? Que é conhecer o número de países de acordo com a minha idade. Como a gente teve 2 anos de pandemia, eu tô devendo aí, né? Tá, mas quando tu começou isso? Eu comecei com 22, cara. Mas a gente teve que correr em vários. Aí eu fiz um intercâmbio, né? Morei na Irlanda. Só que aí eu descobri, eu sempre soube que eu queria muito viajar. Só que eu vim de uma família que não tinha condição e tudo mais, não tinha o hábito e nem condição também de viajar. Uhum. E aí eu falei, pô, cara, eu vou por mim mesmo, então. E aí, me virando, arrumando trabalho e tal, juntei minha grana, fui pra fora. Primeiro país foi Irlanda. Como é que tu juntou a grana? O que que tu fez? Cara, eu comecei a trabalhar de domingo a domingo fazendo simplesmente tudo. Assim como na pandemia. Tipo, tudo. Tudo. Telemarketing, garçom, entregar panfleto, barman. Não bebo e trabalhei já de barman várias vezes. E tu tinha, tipo assim, 2, 3 turnos por dia? Exato. Eu trabalhava, às vezes, 2 lugares na semana e no final de semana fazia mais 2, 3 trampos no sábado, no domingo e ia juntando, cara. Porque assim, naquela época, né, e a gente tá falando aí de 2013, 12 ali, dava pra fazer um intercâmbio com o intercâmbio completo, cara, com 10 conto, vai. Uhum. O que era muita grana. Mas hoje a gente tá falando de quase 40, 50 mil reais pra fazer um intercâmbio. É foda, né? Quanto tempo Entendeu? Tu ficou nessa? Eu fiquei quase um ano. Trabalhando direto, um ano. Isso. E a saúde, como é que ficou? Cara, zoado, hein? Nossa, que tu pensa, o que que tu tava sentindo, assim, muito, muito cansaço? Cara, stress? Cansaço mental, né? Mas acho que quando você vai vivendo em torno de um objetivo, né? Em busca de algum objetivo, de um sonho, aí você só não vive, né? Você não só não sobrevive, né? Você vive, você vai aproveitando o caminho, né? Que o caminho é tão importante quanto o final, né? Às vezes é até mais, né? Exato. Até mais importante. E aí, quando tu tava estressado, cansado, tu pensava no teu objetivo Exato. Final pra ignorar assim, as coisas que tu tava sentindo ali. Exato, eu pensava, meu, tenho que trabalhar direitinho aqui, não posso é lógico que nesse um ano tem momentos que você fica ruim, que você acha que não vai dar certo e tal, mas... Pensa em desistir às vezes? Pensa em desistir várias vezes. Uhum. Mas aí deu certo, cara. E aí hoje, e aí começando assim que eu comecei a viajar pra caramba. Eu sou casado há 7 anos, né? Então comecei um pouquinho antes. E eu tenho uma parada também comigo, que todo mundo que conversa comigo, eu sempre tento falar que a forma como eu viajo é uma prioridade, entendeu? A viagem na minha vida é uma prioridade, sempre foi. Tem gente que gosta de trocar de carro, tem gente que gosta de ir pra balada, tem gente que gosta de passar o ano novo, sabe-se lá Deus onde. E a gente não, a nossa prioridade é viajar. Então eu deixo de fazer algumas coisas que eu não acho prioridade, tipo trocar o carro... Tipo, ficar comprando roupa toda hora, comendo fora toda hora. Uhum. Óbvio que eu como fora, faço minhas coisas, só que a minha prioridade sempre vai ser viajar. E quando que tu descobriu o teu amor por viagens? Ah, cara, logo cedo. Eu sempre, meu sonho era conhecer as pirâmides do Egito, cara. E foi a primeira? Quantos anos tu tinha quando tu viu que existiam as pirâmides? Eu tava com 25, cara. E nas pirâmides, tem a história mais absurda que aconteceu comigo nas pirâmides, que eu tenho até tatuado aqui, ó. O que que aconteceu lá? Ó, caralho, tem várias cartinhas ali. Tem as fotos, né? Essas são fotos que eu tirei mesmo. Ah, tu tirou essas fotos. Isso, entendi. Eu tirei. O que aconteceu nas pirâmides? Cara, eu fui pra uma... Eu tava no Cairo, né? E aí eu ia pra Luxor. No Cairo só tem as pirâmides. Uhum. Não tem mais praticamente nada. Tem o Museu do Cairo lá, mas... Enfim. E aí eu fui pra Luxor, que era um rolê que eram 12 horas de trem, cara. E aí tinha o trem dos turistas, que você pagava, sei lá, $200. E o trem dos egípcios, que você pagava $10.
Qual que você acha que eu fui? O dos egípcios. Fui no dos egípcios. Uhum. Passei um frio do caralho, mano. Nunca passei tanto frio na minha vida. Puta que pariu. 12 horas de trem, cara. Não fala... E lá ninguém fala inglês, né? Uhum. Eu falo também, mas male male. E, cara, 12 horas, beleza. Quando eu peguei esse trem no Cairo, antes de ir pra lá, tava lotado a estação do Cairo, como se fosse a Sé aqui, 6 da tarde. Lotado, beleza. Pega essa informação que ela vai fazer sentido depois. Fui pra Luxor, né, onde tem o Vale dos Reis, sabe? Tutancâmon, né, que a gente ouve falar. Eu não sei o que é. O Tutancâmon, você não sabe? É um faraó que... Ele morreu com acho que 13 ou 14 anos. E aí só que ele foi a única tumba dos Vales dos Reis que eles acharam intacta. Ah. Tipo assim, era 92 tumbas. 91 os caras roubaram. Entendi. Deixaram só essa ele. Aqui não. Uhum. E aí é de ouro lá e o caramba, tudo certo. Uhum. Fui pra Luxor, visitei lá e tudo mais. Pô, do caralho. Quando eu voltei, cara, eu cheguei na Sé 6 da tarde, não tinha ninguém. Falei, porra. Tipo assim, uma terça-feira na Sé não tem ninguém? Uhum. Achei estranho, mas beleza. Peguei o meu... fui pegar o táxi lá, né? Que é ruim pegar busão lá. E é baratinho também. E aí eu tinha um cartãozinho em árabe, assim, escrito o endereço do meu hostel, né? Eu lembro que o hostel eu paguei, tipo assim, 12 reais, cara. A diária. Pra você ter uma noção. Quando eu peguei o táxi, eu mostrei o cartão pro cara, assim. Ele olhou pra trás, assim, e fez assim pra mim, ó. Tá, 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 tá. Pum. Aí eu fiz assim. Aí ele fez assim, ó, peraí, falei, porra, caralho, e agora? Eu não sei, o cara não fala, eu não falo, beleza, vambora. Entrei no táxi e tô indo, cara. Nessa, tô passando por bloqueio, sabe esses bloqueios que tem na rua, só que com um tanque de guerra na rua. Eu falei, caralho, velho, que porra é essa? Aí o cara me deixou na portinha de um bloqueio assim e fez assim, ó, segue em frente. Eu falei, porra, beleza. Desci sem entender nada ainda, desci. Tava sozinho? Tava sozinho, tá. Sozinho. Sozinho, e lá não, ninguém fala inglês, irmão. Ninguém fala nada lá, só árabe. Uhum. Parei na porta, conversei com o cara, falei, né, com o cara, com o cara do exército. Aí mostrei o cartãozinho, porque eles também não falam. O cara falou, pode seguir aí. Olhou minha mala pra ver se não tinha nada. E fui. Na hora que eu subi no meu hostel, que a galera já falava inglês, na hora que eu subi no meu hostel, tava lotado e a galera assistindo tipo um Datena assim na TV e passando umas bombas assim. Falei, caralho. Aí eu perguntei pro cara, falei, porra, que tá acontecendo? Ele, meu, onde você tava? Eu falei, como assim, onde eu tava? Pô, você que me vendeu o passeio, caralho. Tá maluco? Eu tava em Luxor. Ele, meu, teve um atentado à bomba aqui 100 metros. Eu falei, porra, 100 metros é... Acho que não dá nem no MASP ali, cara. Pô, mas em nenhum momento tu ouviu explosão, nada? Não ouvi porque eu tava no trem. Foi aí que eles fazem quando é uma suspeita de bomba. Uh-huh. Eles travam 2 quilômetros no entorno, entendeu? Uh-huh. Aí ninguém entra, ninguém sai... Até eles... Aí eles conseguiram... Parece que era uma suspeita só. Não chegou a ser uma bomba. Uhum. Por quê? É, no dia que eu fui, cara, é como se fosse um 11 de setembro do Egito. Que era na Primavera Árabe. Não sei se você manja também, mais ou menos. Assim. Essa parte, sim. Então, não sou tão... É, não. Eu também manjo mais ou menos, assim, né? Essa revolta lá do povo, é, né? Uhum. Isso. Então, assim, cara. Quando a gente viaja... A gente às vezes não se atém a alguns detalhes, mas esse é um detalhe que é detalhe, né? Uhum. Pegar um avião pra Nova York dia 11 de setembro. Olha que gostoso, que tranquilo que é. E aí eu fiz mais ou menos isso no Egito. Ah. Só que aí foi tudo bem, né? Deu tudo certo e tal. Desci, mas é uma história que. Cara. É loucura, cara. Mas o que significou essa história pra ti, pra ter tatuado? Cara, foi muito marcante pra mim, porque, igual eu falei pra você, pô, ninguém na minha família tem o hábito de viajar. Eu fui o primeiro a viajar, a gente não tinha condição. Uhum. E aí eu falei, pô, eu preciso eternizar. A viagem em mim, cara. Então, entendi. Eu tenho a Grécia aqui, o Egito, né? E essa aqui eu não lembro o que é, deve ser Floripa, porque é só a foto do avião, um passaporte do mundo e aí todos os carimbos, né, dos lugares que eu já fui. Caralho, quantos países tu disse? 29, cara. 29, qual foi o mais legal e o mais bizarro? Ah, eu tenho na ponta da língua. Qual? Quer o mais bizarro ou o mais legal? Mais legal primeiro. O mais legal primeiro, eu amo muito a Islândia, cara. Islândia, eu quero muito ir pra Islândia. Puta, bora, que pariu. Bora. Cara, assim, ó, A Islândia, eu vi a Aurora Boreal lá. Cara, o cara realizou meu sonho. Do caralho. Não tem explicação, não tem como te explicar, cara. O que tu sentiu quando ficou verde? Eu comecei a chorar, cara. Só que assim, né? Tem um detalhe. Eu comecei a chorar, só que tava menos 20 graus. Então, congelava, né? Cara, congelava, de verdade. Caralho. Se você fica muito tempo com o olho aberto, quando tá muito, muito frio, uh-huh. A pálpebra começa a congelar. Da coriza, sabe o bigodinho que você vê nos filmes, assim, meio de neve, assim, ó? Uh-huh. Tudo da coriza, cara. Caralho. Tá congelando. E tu ficou na capital da Islândia? Reykjavik. Isso. E é muito legal, pelo que eu vejo nos vídeos. É muito legal, cara. Eu fiquei lá na capital, eu fiquei 7 dias.
E aí, assim, para você ver a aurora, você consegue ver de várias formas, né? Você consegue ver de barco, você consegue ir de ônibus, pegar um carro você mesmo e ir. Dá a sorte de estar na sua varanda. Uhum. Só que é como se fosse estrela, né? Assim, você consegue só ver se você está num tempo mais tranquilo, não tem tanta luz de cidade, né? Uhum. Mas dá para ver na cidade também. E aí, a primeira vez que eu vi de barco lá, tipo, parecia Discovery Channel, tá ligado? Aquelas... uma lona laranja, assim, ó, o barco chacoalhando, olhando assim, ó lá, mas foi meio bosta esse dia. E aí, isso foi no segundo dia, eu fiquei 7. No quarto ou no quinto dia, eu falei assim, meu, vamos alugar um carro. Arrumei uma galera lá do hostel. Hostel é assim, né, cara? Uhum. Se você não conhece a pessoa, dá 5 minutos, você é melhor amigo dela e foda-se. Uhum. Juntei uma galera e falei, vambora. Colocou o cara, a mulher falou assim, ó, vai ter lá no norte. E ela apontou assim, pensa no mapa, ela fez assim, ó, aqui, ó. Então é pra cá que eu vou. E aí fui, sem saber. Dirigi 3 horas, cara. Aí quando eu lembro que eu fiz uma curva assim, ó, num breu do caralho, uma estrada cheia de neve. Eu fiz uma curva, na hora que eu fiz a curva eu vi ela já. Ó. Aí comecei, eu tenho várias fotos no meu Instagram. Foda. E meu, do caralho, cara, uma sensação foda pra caralho. Qual é o teu arroba pra galera ver? O meu arroba é Erivini. Erivini. E-R-I. V-I-N-I. V-I-N-I. Isso, de Eric Vinícius. Ah, boa. Muito foda. E o país mais bosta que eu fui, mais disparado, assim, cara, é o Chile. É o Chile? O Chile, cara. Por quê? É, o Chile, assim, ó, quando eu fui, primeiro, a minha esposa foi roubada no aeroporto de Guarulhos, cara. Uma senhora esbarrou com ela no aeroporto. Você sabe que tem gangue de aeroporto, não sei se você já viu essa parada. Não sabia. Tem uma galera, tanto que, meu, tem câmera pra tudo quanto é lado, porque ele tem gangue lá dentro do aeroporto, de Guarulhos, somente aqui da América do Sul, né? Uhum. Uma senhora esbarrou nela, cara, e aí conseguiu pegar o celular dela, tipo um filme mesmo, a parada. Uhum, e aí ela, na hora de passar no detector de metais, sabe? Na hora que você, dá tchau, vou dizer, tchau, gente, tô indo embora. E depois eu volto. Aí na hora de passar pra tirar e colocar no detector de metal, cadê o celular? Uhum. Aí já era, velho. Na hora que a gente deu um buscar, já tava já pegando a Dutra, a Linguário, já tava indo embora. O celular já tinha ido viajado da gente. E aí, beleza. Aí já, né, viagem bosta. Foi uma delícia. Olha que delícia. Uhum. Imagina, e com a sua esposa... Acabou de perder o celular, 4 horas de viagem, gente. Eu falei, amor, mexe no meu. Tá, pode mexer. Tá tranquilo. Mas vai mexer no meu, pode mexer. E aí a gente foi. E assim, cara, é um país extremamente caro. A galera fala, mas é um país barato. Pra mim, eu achei um país extremamente caro, né? E também, a gente foi roubado lá de novo, cara. Onde? No Chile. Não, mas onde no Chile? Qual lugar? Foi numa cidade chamada Viña del Mar. Que é tipo no Oceano Índico, assim, né? Mais pra cá, assim. Que a gente tá no Atlântico, né? Ela fica mais pra cá. A gente deixou o carro parado, andou 2 minutos, assim, pra ver uma vista. Tirou, sei lá, ficou 5 minutinhos, tirou uma foto e voltou. Na hora que a gente voltou, cara, passou um carro, a mulher contando, né? Que passa um carro lá e aí eles abrem os carros. Sabem que os carros são alugados já? Então eles abrem o carro, pega tudo que tem dentro e vai embora. Ah, então foi uma gangue, é uma gangue. Não foi uma armada, foi um furto. Não, foi um furto. Se voltaram pro carro, não tinha mais nada. Aí assim, eu lembro, o sonho da vida dela era ter uma Canon T5i na época. Porra, juntamos mais de 1 ano e meio de dinheiro, pagamos sei lá quanto na câmera. Puta. A GoPro tava lá dentro. Porra, foi tudo embora, cara. Tudo embora. Aí ficou algumas coisas só na lembrança, né? E como é que continua uma viagem dessa depois de ter sido roubada? É foda, cara. Não, e chegando, roubaram, porque ela já foi roubada aqui em Guarulhos. Chegando lá, então, foi foda. Dava curtir a viagem mesmo assim, ou é difícil? Cara, eu tento curtir e tentei passar um pouco de, tipo, tranquilidade pra ela e tal, porque ela tava bem triste, assim, mas deu pra curtir, vai. Aí ficou marcado, né, cara? Tudo fica marcado, né? Pro bem ou pro mal. Eu sempre falo. O quê? Não, que tudo fica marcado. Tudo você tem que levar de experiência. Foda-se. Ah, foi muito ruim. Beleza. Uhum. Só não fazer de novo. E o país mais excêntrico? Cara, eu acho que o mais excêntrico, pra mim, assim, que eu fiquei mais chocado foi o Israel, cara. Israel? Por quê? Israel, tem um stories meu que é clássico. Assim, lá, 50... Todo mundo precisa prestar pro exército. Todo mundo precisa servir o exército. Todo mundo, homem e mulher. Então, assim, é 50-50, cara. De homem, 50% de mulher. Na rua, assim, andando com a roupa do exército. E eles andam com um fuzil, assim, de atravessado. E eles andam no fuzil em todo lugar, cara. Mano. Foda-se. Irmão, tem um stories no meu Instagram que eu tô no metrô, o maluco tá me cutucando. Sabe a bolsinha ficar cutucando você? O cara tava com o fuzil me cutucando assim, ó. E eu tava com a GoPro, então eu conseguia gravar meio que... Cara, só pra você ver que não é zero. E aí um clássico, cara, é uma menina fazendo a unha. Ela tava assim, né, ó.
fazendo com a unha fuzil. Na mesinha e o fuzil de atravessado no colo, assim, ó. Aí eu falei, Daphne, caralho, que loucura, velho, puta que pariu. E lá, cara, é um país mais caro que eu já fui na minha vida. Puta que eu pariu, que país caro da moléstia. O que que era caro, assim, água, cara, ou era estadia, cara, tudo, comida? Irmão, tudo, tudo. Ó, eu comprei dois cup noodles, uma água e um Kinder chocolate. Um real aqui, pô, R$2, vai se achar caro dois. Uhum. Eu paguei R$75, eu não tô zoando, dois cup noodles. Caralho. Uma, não foi água, foi uma Fanta e um Kinder chocolate, R$75. 70 e poucos, caralho. R$75. 75 conto. Caro pra caralho. Então, assim, eu curti, foi legal, fui onde Jesus foi, toquei onde Jesus tocou lá, fiz a parada religiosa lá, que eu acho, pô, eu acho bacana, cara. Acho que tudo quanto é hábito e costume, eu piro muito em costume, sabe? Uhum. Eu gosto de lugar velho. Uhum. Tipo assim, falando da Islândia, não sei se você já viu essa, depois dá uma olhada, você que gosta. Se eu não me engano, cara, 70% ou 75% da população da Islândia acredita em elfo. Em elfo? É, depois dá uma olhada. Caralho, elfo, vamos ver. Duende, então assim... Eu tinha visto que eles eram ateus na sua maioria. Sim, então. É. Ateus na sua maioria e eles acreditam muito em elfo. Cara, é bizarro. Tem uma história engraçada da Islândia que eu gosto de falar, que é assim... É. Eu fui no mercado, cara, imagina, menos 15 graus mais ou menos. Tinha um carrinho de bebê do lado de fora, do mercado. Imagina aqui, um carrinho do lado de fora e a galera dentro. Falei, pô... Fui olhar pra dentro do carrinho, a criança tava lá dentro. Falei, caralho. Com fuzil. Não. Falei, caralho, que estranho. Beleza, entrei no mercado, fiz minha compra, saí, o carrinho tava lá ainda. Fui pro meu hostel. Na frente do hostel tinha um pub. Aí eu fui no pub mais à noite. Quando eu fui na porta do pub, do bar, assim, tinha dois carrinhos de bebê lá de fora. E a galera, vum, passando. Um frio do caralho, um frio de, sei lá, menos 12, 15. Entrei no... Aí eu falei, ah, eu fiquei puto, cara. Voltei pro meu hostel, subi e fui lá perguntar pra mulher que trabalha, né? Que geralmente é, tipo, é uma galera jovem, que uhum. trabalha, que gosta de conversar pra caramba. Eu falei, moça, vem cá. Por que que tem dois carrinhos de bebê do lado de fora? Eu vi um carrinho do lado de bebê do lado de fora do mercado. Ela falou, por quê? Como assim, por quê? Eu falei, não, mas o carrinho tava com o bebê dentro. Ela falou, mas aqui é normal. É porque, primeiro, lá no mercado eles não levam o carrinho pra dentro pra não atrapalhar as pessoas que estão do lado de dentro. Caralho. E pra aclimatar a criança do lado de fora também. Uhum. Então o carrinho ele é preparado, sabe? Pra, uhum. pra criança já ir acostumando com o frio. Uhum. Que essa parada de, tipo assim, a gente é mais acostumado com o calor, que nem você que é do sul. Uhum. Você é mais acostumado com o frio, não é você que tá falando, é o seu corpo que fala. Uhum. Uhum. Né? E a galera, tipo, do Rio, que é mais calor, eles são mais acostumados com o calor e foi. E é isso, uhum. o corpo humano é isso. E lá é a mesma coisa, cara. Eles deixam no frio, eles pra deixam, treinamento tipo, no viking frio, o negócio. Exato, eles deixam no frio, que é pra poder acostumar, aclimatar a criança. E aí entra o detalhe do bar. Pô, Eric, por que tinha dois no bar lá? Porque lá, cara, a licença paternidade são de 2 anos. Sendo o primeiro ano pro pai e pra mãe. E o segundo ano eles podem dividir entre o pai e a mãe. Uhum. Então no primeiro ano eles não têm babá. Então, tipo assim, eles querem ir pro bar. Uhum. Não tem babá, então leva a criança, pô. E deixa na frente do bar. E deixa do lado de fora. Meu Deus. Ué. Normal. Se deixasse aqui, rolava um sequestro. Rouba a criança, rouba a roda do carrinho, rouba a coxa, rouba a porra toda. Cara, que loucura. É loucura. É tudo a cultura, cara. Cultura é um bagulho do caralho, cara. Eu amo pra caralho. Quando tu estranhou isso, os caras falaram pra ti, não, é normal. É, exato. Vocês levam junto o bebê lá aí no tem Brasil? Aí ela me contou que tinha uma islandesa que foi morar nos Estados Unidos. O que ela fez? Ela foi no mercado e fez o quê? Largou a criança do lado de fora. Quando ela voltou, lotado de polícia, cara. Porque aqui no Brasil também é crime. Aqui no Brasil é crime, você largar. Deixar no carro. O incapaz, exato. No é crime. Sol. Lá não pode deixar no carro, né? É, pra acostumar, né? Aproveitar com esse calor do caralho. Vai acostumar com essa merda aqui. Mas é pra gente encerrar aí a história do sorvete. Aí dessas viagens então, todas, tu conheceu isso, esse tipo de sorvete? A gente conheceu esse tipo de sorvete. E aí hoje a gente faz evento, casamento, né? Sorvetelier. Né? O nome da minha empresa, Sorvetelier. A gente faz... É sorvete na chapa à vontade ali na hora, cara. Então é muito bacana. Mas de onde vocês tiraram essa ideia mesmo? A gente tirou. A gente veio a primeira vez na Grécia. Né? A gente viu na Grécia, na França. Eu falei, cara, eu vou trazer pra dentro de um dos eventos. A minha esposa fazia princesa em festa infantil, sabe? E aí a gente falou, pô, cara, já estamos dentro desse mundo já infantil. Vamos embora, vamos criar a empresa. Hoje a empresa vai fazer 3 anos já. Uhum. É, tá dando tudo certo. O pessoal ama. A gente cuida com cada detalhe com carinho, sabe? A gente não faz só o sorvete, eu tento trazer toda uma experiência, né? Então a gente faz bastante casamento, bastante debutante e o pessoal anda gostando bastante. Quem puder seguir a gente lá, Sorvetelier, no Instagram,
É fácil lembrar. Sorvetelier. Exato, tem iFood também. Ah, tem. Eu ia perguntar se é só evento ou eu posso ir comprar. Também, né? Pode pedir também o iFood. Mas já vem um cara e faz na hora na minha casa tem também? Tem um cara que leva a máquina na sua casa e faz na hora. É coisa de 3 horinhas, tá pronto já. Mas o que, que é a massa do sorvete pra ficar pronto? A base artesanal a gente que criou. Né? Eu fiz um curso e tudo mais. E aí é como se fosse uma massa de bolo, que a gente brinca, né? Uhum. O bolo ele não vem já fofinho. Uhum. Ele é uma massa, né? Que aí ele cresce. E o sorvete é basicamente a mesma coisa. É uma mistura, né? Ali. Isso, joga é uma mistura, no... a gente joga ele na chapa ali no menos 30. E aí com esse. É, quando ele cai na chapa, dá esse choque térmico, a gente já vai trazendo ele, fazendo. É tipo essa parada de rua, assim, você já deve ter visto, cara. Que a galera começa a mexer nas espátulas e tudo mais. Aí, por exemplo, se é um sorvete de morango. Eu coloco o moranguinho ali na hora, picota e tudo mais. Então é bem bacana, cara. A gente tem muito orgulho. Eu tenho muito orgulho da minha empresa. Mas é quando tu viu isso lá, tu disse na Grécia, na França e na... Eu acho que foi só na Grécia e na França. Mas tu conversou com o cara da Grécia? Ixi, eu converso, cara. Eu pergunto qualquer coisa. Acabei de conversar com o cara que tava sapateando aqui. Falei, quanto tempo você tá sapateando? Eu queria trazer ele aqui, mas ele foi embora, né? É, ele foi embora. Falei, quanto tempo? Eu sou curiosão, cara. Eu aprendi que eu tenho que perguntar e foda-se. Eu tô na dúvida, eu pergunto e já era, velho. Aí tu perguntou pro cara da Grécia, o dono do restaurante lá, como é que ele fazia e tal? Eu perguntei pra ele como é que ele fazia, como que era. Aí eu comi o sorvete, né? Achei uma bosta também. E aí tu deixou ele melhor, né? Ou deixou uma bosta igual? Não. O meu é bom, cara. Não é por nada, não. A gente tem nota 4.9 no iFood. É bom, mais é bom. De 200 avaliações. Mas cara, tu achou uma bosta e pensou, vou fazer isso. É porque assim, eu brinco que tem coisa, cara, que você consegue incrementar sendo a mesma coisa. Tipo assim, a mesma coisa, se você vende de forma diferente, você consegue fazer com que a experiência seja legal. O que tava faltando? O podcast é uma coisa que ele veio só do áudio e aí veio pro vídeo, então é a mesma coisa, só que a gente deu mais experiência, deu mais vida, né? O que tava faltando pro sorvetinho ficar bom ali? Qual era o segredo da... É a brasilidade, né, cara? O Brasil é leite condensado, é Nutella. Entendi. É paçoca. É brasilidade, é igual a gente faz com a comida dos japonês lá, que eles bota ficam malucos. Bota cream cheese, bota porra toda, entendeu? É isso que importa. Então tá, valeu, obrigado cara, pela obrigado, participação. Obrigado, acompanho você, gosto pra caramba. Pô, legal, obrigado. Parabéns. Eu vi você também, o que eu adorei foi no Sérgio, no Sérgio Sacani. Não sei se é grande, sem fim. Grande sujeito. Grande Sérgio. E cara, obrigado, tá bom? Valeu. Adorei. Valeu. Como é que é o nome mesmo? Meu nome é Eric. Isso, Eric. Obrigado, Eric. Tchau, gente, obrigado. Valeu. Outros avisos pra você que quiser interagir aqui na live hoje. Tem o link que tá fixado no chat pra você mandar as mensagens na plataforma do flowpodcast.com.br. Pode mandar as mensagens através das Sparks, que são as moedas lá da plataforma. Você também pode mandar mensagem pela sacocheio.tv, o link também tá na descrição. Os assinantes da Saco Cheio TV têm acesso ao grupo do Telegram. Então lá no Telegram você pode mandar mensagens pra gente. Aqui a gente vai ler sempre o Telegram primeiro.